barulho também que foi removido. A gente reclamava que ia esterçar o carro, ela fazia um barulho na suspensão dianteira, e de fato, quando esterçava o carro, fazia um barulhaço, um estalo que parecia que tinha alguma coisa quebrando na frente, mas na verdade estava relacionado só à questão de reaperto, essas coisas, que deu um pouquinho de trabalho, porque tem que desmontar todas as capas defletoras de baixo do carro, mas felizmente o defeito foi solucionado. E uma coisa também é que o peito de aço pegava na a coifa do peito da caixa de direção, como fica muito próximo da parte inferior ali do peito de aço, ela acabava, quando esterçava o carro, encostando, né? A gente teve que desempenar o peito de aço também, que estava um pouco empurrado para cima por conta de pancada, bacada, essas coisas, e felizmente resolveu o problema.